Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte pretão. Que beleza, essa é antiga, hein? Por enquanto, os times ainda não subiram para o gramado. Mas a torcida já está fazendo festa, cantando e se preparando para apoiar o time no jogo que começa logo mais. Fique ligado porque daqui a pouquinho vamos divulgar as escalações. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Opa, Asensio! Opa, uma bola dessa não se desperdiça. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Kroos mandou ali pela esquerda. Bola enfiada entre a marcação. Kroos. Lucas Vázquez. Levantou a cabeça e abriu a jogada. Lá de foguete. Gol! Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Mas já... tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida. Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Opa! Que beleza! Essa foi por muito pouco. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Tentou ali por entre os adversários. Que maravilha de jogada está acontecendo ali. Olha a batida. Chutando assim, não vai levar nenhum perigo para o goleiro. Uma aula, uma palestra de contragolpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. Varane fez o lançamento para frente. Lucas Vázquez, vem o passe. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Vem a batida! Espetacular a defesa do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. E acaba arrumando a casa ali atrás. Carvalho. Lucas Vázquez. A metida de bola. Casemiro cruza. Tentou de cabeça. Essa assustou, hein? Quase, quase entrou. Kurzawa chegou junto e conseguiu roubar a bola. Agora é com Benzema. Ninguém segura. Onde é que ele vai? Benzema! Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Marcar a saída de bola é fundamental para o sucesso de um time. Tentou o passe. Será que alguém chega? Lucas Vázquez! Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? A Milton, é básica. Jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para a turma de frente. Ele se manda ali pela esquerda. Vamos ver. Mbappé. Kroos. Benzema. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Passe para frente. Vai meter para o gol. Chutou. Por muito pouco.
tentar aprontar ali pela direita. Tentou a bola enfiada. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Benzema resolveu abrir o jogo. Ramos. E lá vamos nós. Mais um lateral vai ser cobrado. Não acaba mais, hein? Cross. Asensio. Olhou e cortou essa bola. Lucas Vázquez. Colocou a bola na frente. Cavani. Pedindo a bola ali na frente. Cross. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Neymar. Bola enfiada entre a marcação. E a defesa levou a melhor na jogada. Dominou ali pelo lado direito. Vamos ver o que acontece. Agora é com Asensio. Alves meteu pra frente. E o juiz aponta o centro de campo. Termina o primeiro tempo. O time tá perdendo, mas ainda dá pra virar, ainda dá pra se recuperar, desde que não perca também a tranquilidade. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Paris Saint-Germain não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, ou pelo menos metade do jogo pela frente. A cabeçada! Defesaça do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro foi muito bem. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora. Não sei se era o caso, não. Marquinhos. Asensio tentou ali por entre os adversários. Munier tentou jogar dentro da área. Recebeu a bola. E não conseguiram penetrar na defesa contrária. Casemiro. Agora é com Benzema. Asensio. Casemiro. Olha a batida. Maravilhosa defesa do goleiro. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Neymar roubou a bola na hora certa. Um grande drible, ele vai pra cima. Agora é com Benzema. Tem que abrir a jogada na esquerda. Recuperou a bola com categoria de novo. Chegou na hora certa. Nacho. Tentou a bola enfiada. Chegou de cabeça. Gol! Acabar com o jogo logo. O futebol também pode ser arte. Olha que jogada coletiva, técnica, rápida, objetiva. Uma beleza. Mais um e a fatura fica praticamente liquidada. Bem, com 2 a 0 a favor, você pode ficar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Lucas Vázquez. Jogou na frente para ver o que dá. Imagina só se ele fura essa bola. Cross. Mandou direto lá na frente. Olha só que grande arrancada. Lucas
Vázquez. Vamos ver como o time se comporta após a substituição. Jogou para longe e tirou o perigo dali. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Asensio chega com tudo e recupera a bola. E ele chegou livre para marcar, cara a cara com o goleiro. Vem a batida! Uma sonora goleada aqui no estádio. Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. Eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betti com este incrível topete sobre este gol. O que você achou, Mauro? A cara do gol, você acha que ele ia errar? O técnico tem extremo. O jogador mal entrou e já fez o gol. Essa é para consagrar o jogador e o treinador que o escalou. Já de primeira já faz um gol. Agora no placar, 3 a 0. Kroos mandou ali, pela esquerda. A metida de bola. Mbappé foi pego ali em impedimento. Opa, mais uma substituição por aqui. É uma boa hora, sim, para mexer no time que está ganhando. Às vezes acontece isso. Um time que está ganhando, você pode mexer também para botar um sangue novo. Gente mais descansada. Tentou ali por entre os adversários. Chutou! Errou essa. Tem que caprichar mais na próxima. Munier tentou o companheiro mais adiantado. Foi bem no lance, fez o corte. Vem o passe. Foi bem na defesa, foi muito bem. Bale. Vinícius Júnior. Marquinhos está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Bola enfiada entre a marcação. A batida! Olha o gol! Será que ainda cabe mais? O time está passeando em campo. Bela tabela por ali, com uma bola bem trabalhada, especialmente o último passe do Bale. Gol dele hoje. Fim do jogo. Que beleza. A equipe jogou muito mal, tomou uma goleada. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Paris Saint-Germain